precisa trabalhar, palco. A gente precisa ego. A gente precisa ver, precisa no palco ver a plateia batendo palma pra gente, a gente precisa ver esse calor humano, sentir aquele frio na barriga que só o artista sente, né? Então quer dizer que desde o começo foi verdadeiro, recíproco. Eu acho que a gente sente essa... E comigo essa... é, viu? Tá, você pode tem ser... Tem você assim como... Sim. Eu brigo com os meninos, falo assim, cadê o Will? Eu quero lá infernizar a vida do Will. Porque todos os meninos se destacam. Se destacam. Mas pra mim, você sem comentários. Muito obrigado. Vejo essência, vejo verdade em você. Muito obrigado. Para, eu vou chorar. Não, para. Depois conversa muito aí, mais. Aí, tá lá. Terceira vez hoje já, né?